Tá de baixo? Bora! E os caras estão vindo atrás aí?
Prepara aqui mais uma subida forte. Aí joga 46. Errei, até que eu tratou o homem. Ele não pode nem falar, besta, poxa. Besta, poxa. Aqui o cotovelo à direita. Cotovelo à esquerda, esquerda. Aqui é uma partinha bem chata. Tem que passar com cuidado. Tá certo.
Será o Luiz aqui. É. Cadeirinha da porra, viu? Bota pra lascar o pulmão do cara, velho. Aqui é o trecho novo. Agora saindo aqui atrás da concha. Concha acústica. Uma descidinha técnica. Passada.
Thank you.